Bom dia, queridos alunos. As nossas folhinhas de hoje são da letra T e do folclore. O folclore, a gente comemora no dia 22 de agosto. Mas essa semana é a semana que a gente vai fazer todas as nossas atividades de folclore, ok? Bom, eu vou começar com a letra T, contando a história da tabuleta do Tatu. O Tatu morava numa toca muito perto de uma árvore seca, seca. A árvore, na verdade, só tinha o tronco da árvore. Ela era mais ou menos assim. Tá? Dá pra ver? Ok. E aí, o Tatu foi numa festa. Teve um dia que teve uma festa na floresta. Ele foi numa festa. E lá nessa festa, ele encontrou uma tatuzinha muito linda, chamada Tata. E se apaixonou por ela. Se apaixonou tanto que chegou pro pai dela e falou: Olha, eu quero casar com a Tata hoje mesmo. O pai dela falou: Imagina, vocês conheceram hoje, casar? Que é isso? Imagina, não, primeiro vocês precisam se conhecer. Aí o Tatu falou: Puxa, mas como que a gente vai se conhecer? E o pai dela falou: Olha, vocês primeiro têm que ficar mandando cartas durante muito tempo para se conhecerem. No final da festa, eles concordaram que iam mandar cartas, tudo. E lá começaram a Tata e o Tatu mandar carta um pro outro, mandar carta um pro outro. Mas o que que aconteceu, gente? O Tatu via que a carta da Tata nunca vinha, nunca vinha, nunca vinha. E o que que aconteceu? Foi perguntar pro bicho carteiro. Bicho carteiro, não tem nenhuma carta para mim, não? Aí ele falou: Carta para quem? Olha para mim, o Tatu do buraco do lado da árvore. Aí ele falou: Não, tem sim, isso tem um monte de carta. Um monte de carta para você, mas eu não sabia que você morava nesse buraco. Como é que eu vou saber que você morava nesse buraco? Tem tanto buraco aqui na floresta. Você precisa colocar uma tabuleta, uma placa escrito seu nome para eu poder achar. E aí eu vou continuar entregando suas cartas. Bom, deu aquele monte de carta para o Tatu e o Tatu, mais do que depressa, colocou uma tabuleta na árvore para indicar onde ele morava. Então ficou aquela árvore seca com a tabuleta, certo? Ou seja, a letra T, tá? A letra T do tatu. Só que a letra T do tatu, como que a gente faz, gente? A gente faz ela, ó. Que nem começando a anda, né? Faz uma voltinha. Aí vai subir até na parte de cima da linha. Depois desce até embaixo, solta a letra e volta para cortar. Certo? E volta para cortar. Então, esse é o T da tabuleta do tatu. O maiúsculo é um pouquinho mais complicado. Vamos lá, vamos fazer. Ele começa em cima, mas a gente fez a ida, né? Pois faz a voltinha, desce reto e faz outra voltinha aqui embaixo. Tá? Vamos treinar primeiro nos pontilhados para vocês fazerem. O T que vocês já conhecem, vai de cima para baixo, corta em cima. E o minúsculo, de cima para baixo e corta mais ou menos no meio, ok? O que que é para fazer com essa folhinha? Treinar a letra T até o final da linha e depois colar no caderno e copiar todas essas palavrinhas que tem aí: tomate, tucano, trem, teia, tartaruga, tesoura e telefone. Gostaram da história do tatu? Tadinho dele, né? Então, olha lá, continuando, agora é a nossa atividade do folclore. Essa atividade aqui, o que que vocês precisam fazer, gente? Vocês vão pintar bem bonito: Saci, Curupira, Iara, Boto, Lobisomem, Cuca, Bicho-papão e Boitatá. Depois vocês vão recortar bonitinho em volta de cada um dos retângulos e colar no caderno de arte, tá? Vocês vão escrever no caderno de arte folclore, tá? Escreve folclore e depois cola eles bem bonitinho lá no caderno de arte, ok? São os personagens mais conhecidos do nosso folclore. E a professora vai colocar a história deles aí para vocês. Muito obrigada, tenham um bom dia e uma boa aula.